Vazou uma planilha com comentários sobre praticamente todos os influencers brasileiros. Não se sabe quem fez essa planilha, mas aparentemente ela não foi feita por uma pessoa só, mas sim por várias pessoas que nos últimos anos contrataram esses influencers para os seus jobs. Quem são essas pessoas? Onde elas trabalham? Em agências de publicidade? Em departamentos de marketing? A questão é que não se sabe. Eu recebi essa planilha e são 65 páginas de comentários. A gente não pode falar que todo mundo está lá, porque todo mundo é muita gente. Mas uma grande parte dos influenciadores brasileiros está nessa planilha. E é claro que nem todo comentário que está ali é ruim. Tem muito comentário que está ali que é bom, que está elogiando. Mas tem muito comentário detonando, recomendando que aquele influencer nunca mais seja contratado. Quer um exemplo? Olha aí. Bom, eu não vou ficar aqui dando nome aos bois, porque a minha intenção aqui não é queimar ninguém. A minha intenção aqui é alertar vocês que não são influencers e que não são famosos. Porque tem gente que apronta 1001 e acha que ninguém vai saber. E essa planilha provou que os contratantes se falam, trocam informações entre si, que o comportamento de vocês está sendo avaliado a todo momento. E se fazem isso com os famosos, quem garante que não existe uma outra planilha comentando o comportamento dos não famosos que participaram das suas produções? Talvez exista e a gente nunca vai saber. Então tomem cuidado com o que vocês fazem e como vocês se comportam, para não terem um comentário pejorativo sobre vocês rodando por aí. Escreve aí nos comentários e me diz se esse conteúdo foi útil para você.